O número de mortes em acidentes de trânsito em Mato Grosso aumentou 15% no último ano, segundo os dados divulgados pela Secretaria Estadual de Segurança Pública do Estado. Somente nos meses de janeiro a outubro de 2021, os acidentes de trânsito causaram a morte de 604 pessoas em Mato Grosso. No mesmo período, em 2020, foram 522 vidas perdidas. Os dados apontam que esse aumento foi provocado por mortes no interior do estado. Isso porque a região metropolitana teve redução no índice de mortes por acidente. A gerente do DETRAN do estado de Mato Grosso disse que 90% dos acidentes causados nas rodovias do estado são causados por imprudência humana.